para quem não me conhece eu sou Júlio seja bem-vindo ao nosso dia a dia no Japão <music> algumas pessoas também mandado aí no Instagram algumas perguntas sobre o que, que equipamento que eu uso para gravar os vídeos aqui né qual filmadora que eu uso qual câmera que eu estou usando inclusive teve perguntas de microfone também né então como vocês estão vendo eu não fazia uso desses tipos de microfone de lapela porque eu comprei um da, da Sony e o fio dele é muito curto. Meu braço chega aqui na tela aqui ó, na câmera aqui, né? E o cabo desse microfone está aqui, está esticadinho já. Então ele não tem um cabo muito longo, então eu não gostava de, de fazer muito uso desse microfone, né? Tava pensando até em comprar um outro, mas nos comentários aí uma pessoa sugeriu que usasse um microfone de lapela para ver se dava uma melhorada no áudio. Aí eu peguei, tirei ele da gaveta, né? Já fazia um tempo que eu tinha comprado, tirei ele da gaveta e fazem aí já duas semanas que eu estou usando esse microfone, né? Então, mas uh, teve também pessoas também que perguntaram sobre a câmera Então eu resolvi pegar aí, né, como vocês viram aí na, nas imagens aí do início do vídeo Eu peguei todas as câmeras que a gente fez o, o uso aqui no canal né, E trouxe aqui elas para falar um pouquinho aí da vida do canal né, De que equipamento que foi usado aqui, ok? Então a gente começa aqui com uma Panasonic, essa aqui é uma Panasonic Tá, tá vendo aí? Essa aqui é uma Panasonic que ela grava em Full HD, né? É o modelo HCV620. Esse modelo já nem existe mais, é um modelo bem antigo. Nós chegamos aqui no Japão em 2010. Eu trouxe uma câmera, tá guardada em algum lugar, que ainda era daquela época em que se usava umas fitinhas, né? Eu nem, nem lembro mais o nome daquele tipo de fita. Era uma fita bem pequenininha assim. Então ela daquele é, estilo ainda. eu cheguei a gravar acho que ó, uns dois vídeos aí, não lembro, dois, três vídeos no início. E depois a gente acabou desistindo. E eu passei. Eu não lembro exatamente cronologicamente a ordem, tá? Ou foi essa Panasonic que eu comprei. Ou foi uma Canon que já não tá mais aqui com a gente. É uma Canon modelo, aqui no, no Japão, ela chama de KISS X5i tá? aí no Brasil acho que ela é comercializada com outro nome parece, se eu não me engano ela é chamada de T3 T3i, alguma coisa assim, tá? então eu não lembro se foi essa daqui que eu comprei primeiro ou se foi essa Canon eu até vou deixar aqui a foto dessa Canon. A gente fez pouco uso dela, pelo, mais pelo peso, né? O, o, o tamanho dela é um pouco maior, né? Então ela era um pouco pesada. A Harumi chegou a usar muito para tirar foto no início com essa câmera aí, né? E eu fazia a gravação dos vídeos, né? Naquela época lá a Harumi que editava os vídeos, então eu fazia o uso dessa Panasonic aqui, tá? Então a filmadora que eu usei no início foi essa aqui, tá? Panasonic. Depois dessa câmera aí, é, então foi uma dessas duas que a gente teve, né? A, a, essa Canon que eu comentei, que eu citei, que eu não tenho mais, ela aqui, nós vendemos. A Harumi achava muito pesada essa câmera, né? Então Aí ela pegou e Começou a procurar alguma câmera Que fosse melhor assim para ela Carregar também né Porque fosse mais compacta E que ela pudesse colocar dentro da bolsa dela mesmo né? Então a gente pegou na, Ainda Acho que Isso foi ainda em 2011 Ainda né? E a gente adquiriu essa Canon Ela não está mais sendo usada Ela quebrou essa essa parte aqui da proteção aqui da lente. ó Na verdade, essas câmeras da Canon... Deixa eu ver se essa aqui tá funcionando. Tá com a bateria. Não tá. Ah, que a Radoma tá usando essa. Só pra mostrar. Quando você liga a câmera, ó, tá vendo aqui a lente? Abriu aqui, né? Não sei se dá pra vocês verem aí que abriu a, a tela aqui, né? Então, aí esse mecanismo que faz com que abra essa proteção dessa câmera aqui, que é a SX280HS, ela quebrou, né? A Hadume usava essa aqui, ela não tem aqui o monitor dela, não é, é fixa, né? E ela usava isso aqui e um certo dia ela derrubou e acabou essa parte que se soltou todinha. Eu tentei montar ela novamente tudo, mas toda vez que ela abria aqui a câmera, né, na hora que a lente saía aqui, ela falhava, ela ficava pendurada uns pedaços, né. Então ela tinha que ir com a mão lá e arrumar, mas ela fez o uso dessa câmera aqui por bastante tempo, né. E depois, é, como tava dando muito trabalho esse negócio de toda vez ela abrir, às vezes era não percebia e ficava que uma, uma dessas escaminhas aqui ficava um pouco aberta Então a imagem ficava cortada, né? Porque ela estava lá aqui atrapalhando na lente Então com, com o tempo veio a, a, a Canon G7X, né? Que é essa daqui A me viu que a qualidade dessa câmera era melhor, né? Superior a essa... Anterior aqui, porque essa aqui a lente ela começa com uma abertura 3,5, então é uma lente é, um pouquinho mais escura do que essa daqui, porque essa aqui ela é 1,8, né? Então é uma lente bem mais clara, então ela, ela se comporta melhor em ambiente escuro, né? Então a Harumi resolveu passar para essa linha G7X, né? Aí uma das coisas que chamou a atenção da Harumi nessa câmera aqui foi justamente essa lente e isso aqui, ó, tá vendo? Ela poderia levantar aqui e se ver na hora que ela fazia os vlogs, né? Então ela poderia se ver aqui, tá? Na no monitor, né? Então isso aqui foi uma das uh um dos méritos aí né, que motivou era trocar Fora aquele defeito lá da tela lá que estava dando certo trabalho né? Então aí a qualidade já é bem superior né? Lembrando que a gente só grava em Full HD Todos esses equipamentos que eu tô mostrando aqui Trabalha em Full HD Depois que a Hanumi passou aqui para essa G7X Ela usou por um bom tempo aquela ali a Canon lançou aí a, a mesma câmera, né? Só que um pouco melhorada, chamada com o mesmo nome, né? Vocês estão vendo aqui, ó. Só que essa aqui uh, é a Mark II, né? A Mark II. Então ela teve algumas mudanças, né? É, por, por exemplo, essa aqui, o monitor ela simplesmente é fixa e você abre ela aqui, então ela, ela só tem esse movimento para cima, né? O ângulo de abertura dela seria esse aqui, assim, até chegar à posição de fazer aqui o, o vlog, né? Então, assim, ela sobe um ângulo aqui de 180 graus. Essa a Canon, que foi lançada posteriormente, a Mark II, ela também ela faz essa essa abertura aqui para cima, né? Então, você pode trabalhar com ela assim. Só que ela tem um outro detalhezinho aqui, ó, tá vendo? Ó? Esse braço articulável aqui. Que ela dá a possibilidade de não fazer só esse movimento aqui, né? Mas você pode puxar esse bracinho pra frente aqui. Que aí ela vai dar um ângulo pra baixo aqui também, né? O que a outra não dá, a outra só virava pra cá, né? Então, quando você fazia alguma tomada assim pra cima, você tinha como enxergar o monitor aqui, né? Você estaria com a visão daqui pra cá, ok? Então, teve essas mudanças aí. A lente continua a mesma, é 1,8, né? E ela mudou aí mais o sistema interno dela, né? Então, ela teve algumas melhorias aí. Beleza, pessoal? Então, a Hanumi hoje ela usa essa câmera aqui, né? Ela faz uso dessa câmera aqui, lembrando que já saiu a Mark III, né? essa aqui é a 2, então tem uma posterior a essa que é um pouquinho melhorada ainda. Né? E nesse tempo também, quando ela pegou, eu acho que ainda nessa, na época dessa primeira que não compacta aqui, a gente pegou e fez o uso também de uma outra câmera que é a câmera da Sony. Vocês já viram em algum vídeo aí, né? Que eu mostrei que essa câmera tinha quebrado o botãozinho aqui de rec, né? E eu consegui arrumar, então essa câmera aqui é uma câmera de ação, é estilo a GoPro, né? Uma câmera de ação. E a Harumi queria comprar essa câmera aqui porque para fazer uso assim, tipo quando a gente ia para praia, né? Então ela queria fazer o uso debaixo da água assim inclusive eu não estou aqui ela tem um casezinho uma caixa estanque né que você põe lá dentro para você poder mergulhar ela na água né então ela quis isso, é, fazer essas imagens da água então a gente comprou essa câmera né essa aqui é uma das das primeiras não mas assim já é bem antiga saiu uma duas versões já posterior a essa né mas essa aqui a gente ainda faz uso dela Todos os vídeos que vocês veem que é dentro do, de shopping, dentro de loja, pra gente não tá usando essa câmera maior aqui assim, a gente faz o uso dessa, né? A gente não, eu faço o uso dessa. E quando tem alguma imagem a mais que a Harumi usa, ela faz o uso dessa aqui mesmo. Ela vai com essa maior aqui mesmo, né? Então é isso aí, pessoal. De câmeras, é, a gente tem essas câmeras aqui que eu mostrei agora, né? E. Eu fiz o uso dessa filmadora aqui até o ano retrasado, né? Como a Hanumi tinha passado a usar essa Mark II aqui, a Mark II, e essa primeira versão da 7X estava largado, né? Então ela usava meio que como assim, uma emergência se acontecesse alguma coisa com a outra, né? Aí ela fazia o uso dessa aqui, ela pegou e falou que, como essa estava sobrando, ela reclamava muito da imagem dessa minha Panasonic, eu gosto demais dessa daqui, ó, tá vendo? da bateria aqui dela grande aqui. Eu comprei essa outra bateria, porque ela, a original é menos saliente, menorzinha aqui, né? Eu comprei essa aqui, que essa aqui dava mais de duas horas de duração. Então, quando a gente saía, eu não precisava trocar a bateria, que essa aqui dava conta do recado, né? Só que ela reclamava muito da imagem disso aqui. Então, se vocês verem a imagem lá de dois anos para trás, vai ser a imagem dessa câmera aqui. Ela falava que a imagem não era boa. Eu não sei, para mim era uma qualidade é, boa, razoável, né, aceitável. Mas ela reclamava demais, aí eu peguei e comecei a usar esse tipo de câmera. Que eu não tinha esse costume, não gostava muito. Né. É, eu acho que. Para você segurar, essa aqui ela dá mais apoio, né? Você segura ela aqui assim. Eu sinto que dá mais apoio, mas aí acabei me acostumando. Essa aqui é ruim, meio ruimzinho, né? Você tem que segurar. A forma de segurar é ruim. Tanto é que eu comprei um para poder gravar com isso aqui. Eu acabei comprando esse Manfrotto, esse tripézinho aqui, ó. Que aí você encaixa aqui na câmera, né? e aí eu uso dessa forma aqui, né? Então eu seguro aqui para poder gravar os vídeos, né? Então eu acho mais fácil do que você estar tá manuseando a câmera por aqui, né? Então eu comecei a usar isso aqui e passado algum tempo eu ouvi falar da Sony, né? E, e eu estava interessado em comprar a Sony, só que o problema da, das câmeras da Sony é essa inclusive que está sendo usada agora, né? depois eu vou colocar umas imagens dela aí. Essa câmera da Sony, ela tem alguns deméritos, né? coisas que a gente assim nunca sofreu com a da linha Canon, né? mas assim eu fui atrás dessa câmera da Sony porque eu andei vendo as imagens dela, eu achei que a qualidade era bem superior, né? E o preço é que assusta dessas câmeras, né? Então, o, o interesse meu era... Na época, quando eu comprei essa câmera, que eu estou usando agora a 6300 Naquela época existia a 6500 queria comprar 6500, mas estava muito caro, E eu acabei encontrando essa 6300 numa loja aqui, né? Em Cane, chamada KS Ela estava em promoção ali E aí eu acabei comprando, mas ela... Não tem aquele flip, né? O monitor ela não vira, então eu não me vejo aí. O que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar e usar meu é, celular como monitor. Então eu, eu faço a conexão com a câmera e eu fico aqui com ela aqui embaixo para me poder estar tá me monitorando aí, para ver como que tá sendo a imagem, né? Então eu não tenho como levantar e rebater aqui o flip. Então por isso que toda vez esse meu celular ou ele tá aqui ou ele tá aqui embaixo, então eu sempre tô eu tenho esse vício de olhar para onde está ele, né? Às vezes eu ponho para cá, né? sei lá. Então a posição sempre está mudando, né? Então é diferente de ter um monitor aqui, onde eu vou estar tá sempre olhando direcionado para a câmera, né? Então é um inconveniente dessa linha 6.300, a linha 6.500, né? Já é diferente, já tem já o flip ali, né? Então é mais fácil de fazer esse tipo de é Gravação, né? Outra coisa que a Sony tem assim que a gente tem sofrido com ela é com relação à temperatura da câmera, né? Então ela tem um, um aquecimento, né, Interno e dependendo dessa temperatura que ela atinge, então ela que, que ela faz, ela para de gravar, né? E ela só vai voltar a começar a gravar de novo, né? Aceitar o, o REC. Quando essa temperatura do corpo da câmera diminuir então teve alguns dias aí que eu fui no parque né nessa época aí que a gente estava agora no verão que ela deu esses problemas aí então é ruim porque se você não tem esse tempo para poder ficar esperando né então você acaba perdendo as imagens né então isso foi o um inconveniente isso eu não tinha visto né antes de comprar não sabia desse detalhe mas então tem esse negócio da temperatura, né? Então ela para de gravar conforme a temperatura é, O outro que eu, o ponto negativo que eu falei que é Você não consegue se ver, né? É, uma coisa assim que me chamou a atenção De mérito nessa câmera da Sony É que a lente dela, você pode trocar a lente Então dá pra você trocar, tirar a lente trocar Sendo que nessas compactas aqui da Canon Não, não dá pra fazer isso, essa lente é fixa, né? Se bem que a Canon também existe uns modelos aí, né, que é do estilo dessa Sony que troca lente Então existem algumas vantagens entre essas marcas, né, que no quesito lente, por exemplo, a Canon ela tem uma facilidade maior De você encontrar lentes que não sejam da própria marca, né, se você quiser, tipo, baratear o custo, né Do seu setup, você pode comprar algumas lentes da TAM, da, de outras marcas aí e acabar adaptando aqui na Canon né E na Sony já é um pouco mais complicado isso né é, A Canon ela tem uma variedade maior né? dessas gente lentes tipo genéricas, vamos dizer assim. Então existe essa vantagem né que isso tudo só vim acabar percebendo depois que eu adquiri a Sony né? na, na época eu não prestei muita atenção nesse detalhe né então, Existe esses méritos e deméritos aí entre a Canon e a Sony, né? A qualidade de imagem entre as duas aí são muito parecidas, são bem próximas, né? Muita gente aí acha que a Sony tem uma imagem melhor, né? Mas eu acho que não, não vai dar tanta diferença assim, né? Eu gosto bastante da Canon, mas como fiz a aquisição dessa Sony aí, então agora eu vou ter que fazer o uso dela e não tem jeito, né? Uh, mas enfim, é isso. Uma coisa, ah, um outro detalhe que eu percebi também na Sony depois que eu comprei essa Canon. Eu não fazia uso de é, estabilizador, né? Um gimbal, né, Então é óbvio, né? Que se você não usa, você usa ela na mão, ela vai ter aquele, aqueles movimentos, vai ficar tremida a imagem, mas ela tem um, um sistema de estabilização boa dentro dela, né? Então ameniza isso, né? É lógico que vai balançar, mas vai dar uma amenizada. E no caso da Sony não era bem visível isso. Então vocês podem perceber que quando eu tô gravando com a Sony com esse tripé aqui, né, fixado a câmera aqui usando esse tripé. Então qualquer movimento que eu faço na mão aqui, vocês vão sentir na na, na imagem aí, né? Então é bem nítido quando eu tô usando esse tripé aqui. Né? Ou quando eu estou usando esse equipamento aqui, esse aqui é o Crane M2, né? é, muita gente chama isso aqui o um fabricante de Zion, ou tem gente que chama de Zion, eu não sei qual que é a pronúncia correta, né? mas é um estabilizador barato, ele é feito mais para é, smartphones né? e para câmeras compactas né? no estilo dessas. 7x aqui da Canon e ela aguenta também até essa linha da Sony que eu tenho aí ela aguenta fica mais ou menos no limite né porque essa câmera é um pouco se você fizer o um comparativo era bem mais pesada do que essa da Canon que é bem compacta mas esse equipamento aqui né ele acaba aguentando aí legal o peso da Sony né usando essa lente original dela né se você colocar uma lente maior, talvez dependendo da lente que você vai colocar aí, pode ser que esse equipamento já não vai ser é, ideal, né? Então ele não vai suportar. Aí você teria que pegar um, uma linha um pouco, é, uma linha superior que é para câmeras mais pesadas, né? Não essas compactas aí. Beleza, pessoal. Então como o sistema de estabilização dessa 6.300, eu né, na minha opinião eu acho que não é muito boa, né? Que ela tem uma estabilização na lente, né? Só e a Sony tem alguns modelos que, como a 6.500, por exemplo, ela tem o estabilizador no corpo da câmera e na lente também, né? Se você comprar uma lente estabilizada, óbvio. Aí você vai ter uma estabilização é, um pouquinho melhorado né? Sensivelmente melhor Mas, de qualquer forma, é, eu acredito que é necessário o uso desse gimbal aí né? a, Não sei, né? Na minha opinião, a Sony não tem uma estabilização tão eficaz quanto no caso da Canon Beleza, pessoal? Então a gente fez aí, eu tive que fazer a aquisição desse é, gimbal para poder aí dar uma amenizada aí, nos balanços aí só que aí o que, que acontece esse equipamento aqui acaba somado a câmera acaba ficando pesado o volume é maior né se comparado com esse aqui esse aqui é pequenininho levinho né esse aqui já é mais pesado né? então tudo né acaba né acarretando em alguns deméritos mas não tem jeito é assim que a gente faz depende do lugar que vai eu vou com esse aqui que para mim fazer o faz assim, uso mais rápido. Porque se eu tô com essa câmera presa aqui nesse tripé, eu, tro eu posso trocar a bateria com muito mais rapidez. Quando está preso nesse gimbal, ele tem uma base longa aqui que ela atrapalha ali na hora de trocar a bateria. Então eu tenho que desmontar ela, desmontando ela, desbalanceia ela. botar aqui, né? Trocar a bateria, balancear novamente. É lógico que existe uma marcação, né? Você não vai perder tanto tempo, você só vai balancear um eixo só. Mas de qualquer forma, você não consegue fazer isso com tanta rapidez quanto se tivesse aqui. Beleza? Então, tudo tem aí as suas vantagens e desvantagens, né? Com o tempo, eu estava usando a Sony e eu estava vendo que eu fazia essas quando eu saía para os passeios, né? Então, eu ficava aí. Nas externas, e se tivesse muito vento, o que acontecia? Às vezes vocês não conseguiam nem me ouvir aí, né? Então a gente teve esse problema aí, aí eu tentei resolver esse problema comprando o um microfone Aí o que eu fiz foi comprar esse microfone de lapela aqui, que é esse Sony né, Que vocês estão vendo aqui, tá preso aqui o Sony, esse é o que eu tô fazendo uso agora e quando eu estou fazendo aqueles vídeos de experimentando com as meninas, né? E quando eu estou gravando fora, nas externas, eu não uso muito esse microfone de lapela, né? Porque ele chega a incomodar por causa do cabo, né? Então, às vezes você... Depende do movimento que faz, isso aqui acaba atrapalhando. Então, eu não uso quando eu estou nas externas. E eu acabei comprando um outro Microfone, eu queria comprar aquele Da download que vai em cima aqui, só que ele é maior, né? Eu vou até tá a imagem aqui, ó. Vocês estão vendo a imagem aqui? Era esse aí que eu queria comprar, mas o preço dele estava um pouquinho, tinha aumentado. Foi justamente nessa época dessa epidemia aí que eu resolvi comprar e acabou aumentando o preço e meio que eu desisti disso e pesquisando aí esses microfones aí eu acabei encontrando esse aqui né esse aqui ele tá com esse protetor aqui para vento né eu vou tirar ele aqui para vocês verem o tamanho Olha o tamanho desse microfonezinho aqui então esse microfone aqui ele vai conectado aí na câmera na lateral e é dessa forma aí que eu uso né e esse aqui é... É até ruim de falar o nome, eu não sei como que se pronuncia, mas aqui é Tige, tá escrito aqui, né? E esse aqui é um modelo ETM-001 Então ele, ele é de tamanho bem pequeno Aí eu achei até, assim, melhor do que aquele outro que eu queria pôr Eu, eu até tava vendo um Boya também, né? Que vai aqui em cima, bem parecido com o da Old E... Eu acabei né, optando por esse, apesar do preço desse pro Boya ser bem próximo, né, não tinha muita diferença, mas eu optei por esse por causa mais do tamanho mesmo, que eu achei que ficava é, mais compacto a câmera, né, com esse aqui, como vocês estão vendo aí, ó, o, aí na imagem aí, né, aí eu adquiri também esse microfone aqui, beleza pessoal? então é isso é, são esses o, os equipamentos que a gente usa aqui né para fazer aí as gravações não é nada de profissional não tem nada aí de né, que envolva muito dinheiro tudo a gente tentou aí fazer com o mínimo possível né e tentar melhorar um pouquinho a qualidade aí para vocês né então se vocês quiserem aí eu não achei aí o link de, de todos os, os produtos aqui né? de tudo que a gente está usando mesmo porque isso aqui já é antigo já não fabrica mais né? então mas a, essa Canon a 7x existe ainda né não a, essa primeira aqui né mas essa Mark II ainda tem né? agora está na Mark III né? então ainda vocês conseguem encontrar essa que a Hanome está usando né? essa versão anterior então eu vou deixar o link aqui, se vocês quiserem ver essas especificações aí, né? A gente comprou pela Amazon, né? Então a Amazon tem um preço bom, eu vou deixar o link da Amazon Aí o do microfone também eu comprei pela Amazon, então vocês dão uma olhadinha lá É bem baratinho esse microfone aqui, se você achou que o áudio ficou bom Compra esse da, da Sony aqui, que eu achei ele, ele tem um resultado muito bom Um outro que eu fiquei na dúvida é o da boia, da boia também tem uma qualidade bem parecida com essa daqui. Eu acredito que tem um pouquinho mais de ruído de fundo, mas é, é bem similar. Esse aqui, o problema dele é que ele é estéreo, né? Então ele é meio complicado nesse sentido. A posição que você põe aí, você vai ver que o, os canais vai ter uma diferença aí. Depende se ele ficar inclinado ou não, dá uma diferença até que grande aí, né? Então talvez o do boia é, seja melhor, né? Não sei. E a vantagem do Boya com relação a esse Sony é que o Boya tem um cabo. Eu não sei quantos metros que é, mas eu sei que fica. Você vai ter que carregar um bolo de cabo aqui na, na sua calça, sei lá, em algum lugar. Você vai ter que dar um jeito de guardar porque o cabeamento dele é bem longo. Eu acredito que chega a uns 5 metros. Não sei. É, e outra coisa que eu não gostei muito no Boya é que ele tem uma bateriazinha, né? Então o problema é se você estiver gravando e essa bateriazinha acabar, né? Se você não tiver monitorando o seu, o seu áudio, você não vai perceber e, e vai acabar ficando sem áudio aí, né? Então por isso que eu optei pelo pelo Sony, né? Apesar de saber que o cabo é curto, eu imaginava que daria para mim usar não tão assim é, com essa restrição, né? É, isso aí que acabou meio que né, me pegando aí de calça curta aí, mas beleza. É um quebra-galho aí, dá para usar. Então tá dando para gravar os vídeos para vocês aí. E é isso que é importante, né? Então, é isso. Tudo que eu consegui aqui de link, eu vou deixar o link aqui embaixo, né? né? Inclusive, eu vou deixar da Amazon do daqui do Japão, para quem está no Japão E vou deixar da do Brasil, da Amazon do Brasil Se eu encontrar o link aí também eu vou deixar aqui embaixo Então se vocês quiserem, clica no link aqui Que vai estar tá aqui na descrição E dá uma olhada nas especificações desses equipamentos Que a gente faz o uso aqui Nas gravações Tá ok, pessoal? Então é isso, eu não sei Se eu consegui ser bem assim claro aí nas explicações aí né mas como tinha aí o pessoal me perguntando aí eu resolvi gravar esse videozinho aí para vocês então para você que é novo né e está nos acompanhando aqui até esse ponto do vídeo eu convido você aí para que se inscreva no nosso canal né deixa um curtir aí para gente né para dar um apoio uma força e comenta aí o que, que você achou se realmente Você aí, tipo, que nos acompanha há um bom tempo Já deve ter visto, né, eu gravando aqui nesse ambiente Né, então como fazem duas semanas que eu estou usando esse microfone Aí fala aí se esse microfone aqui tem um, um áudio melhor Ou se é melhor eu voltar a usar como era antes mesmo Né, então deixa a sua opinião aí no comentário aqui embaixo A gente vai tentando aí é, fazer aí da forma que fique melhor aí para vocês, beleza? Então é isso, hoje eu vou ficando por aqui, eu aguardo vocês no próximo vídeo, né? Fiquem com Deus e até a próxima, fui.